Ali, devo dizer que você não perdoou nenhum dos seus colegas que estiveram com você no Plata. Você desrespeitou quase todos eles, principalmente Sila. Você diz a mesma coisa a todos, que eles são especiais, que nunca foram tão felizes, etc. Esse amigo está indo embora. Você faz outro trabalho, começa a conquistar seu novo parceiro, flerta, tem carisma e o convence. Termina esse romance e começa um novo. Como você deixou-se lá e partiu imediatamente com Melisa Dongel. E assim será. Graças a Deus você era um homem conservador. É por isso que você quer tanta privacidade para que ninguém descubra. Existe uma mentira no amor para que possamos agir com mais liberdade, talvez impunemente, no amor. Sila não merecia isso. Mas como eu disse, o karma voltará de tempos em tempos. Não importa quando. Mas fique tranquilo, ele estará de volta. A pessoa com dignidade avisa que não quer mais continuar esse relacionamento. Quem avisa não trai. Mas você gosta de jogar dos dois lados. Você é um homem grande, está brincando com uma jovem princesa que te ama muito. Problemas de relacionamento. No texto, consta que ele trabalha em um local chamado Plata e tem problemas de relacionamento com os colegas. Afirma-se que ele desrespeitou uma colega chamada Sila em particular e não perdoou os demais colegas do Plata em geral. Mudança rápida de relacionamentos. No texto, é enfatizado que Alil muda seus relacionamentos rapidamente e imediatamente inicia um novo antes que um relacionamento termine. Isso mostra que Alil pode passar rapidamente para novos relacionamentos sem estar emocionalmente apegado. Privacidade e liberdade. No texto afirma-se que Alil é uma pessoa conservadora e deseja privacidade em seus relacionamentos. Porém, afirma-se que pode haver mentiras no amor e ele escolheu esse caminho para agir livremente. Traição e karma. O texto sugere que Khalil gosta de jogar dos dois lados e, portanto, o karma pode retornar com o tempo. Afirma-se que uma pessoa que não traiu deu um aviso, mas Khalil desempenhou um papel em ambos os lados. Sua honra e advertência. O texto enfatiza que Khalil, como pessoa honrada, afirma que não quer continuar o relacionamento e não irá trair. Porém, afirma-se que Khalil é uma pessoa que gosta de jogar dos dois lados. Colocando barreiras e evitando conexões emocionais, o texto dá a impressão de que Khalil evita conexões emocionais e estabelece barreiras em seus relacionamentos. Seu conservadorismo e desejo de privacidade podem indicar que ele evita se envolver emocionalmente. Manipulação e relacionamentos múltiplos. No texto afirma-se que Khalil é alguém que gosta de jogar dos dois lados. Isso pode ser interpretado como Khalil sendo capaz de usar a manipulação nos relacionamentos e manter vários relacionamentos ao mesmo tempo. Karma e suas consequências. O conceito de karma no texto implica que Khalil enfrentará as consequências de suas ações. Ressalta-se que ações como traição e manipulação podem causar consequências negativas na vida de Khalil no futuro. Honra e hipocrisia. Há uma contradição no texto onde Khalil é descrito como uma pessoa honrada, mas essa honra é questionada com seu comportamento em seus relacionamentos. O tema da hipocrisia sugere que embora Khalil possa parecer honrado por fora, ele na verdade não se conforma com esses valores. Compromisso e valores. O texto dá a impressão de que Khalil se comporta de maneira inconsistente em relação ao comprometimento e aos valores nos relacionamentos. Afirma-se que seu desrespeito, principalmente para com sua ex-companheira Sila, vai contra os valores e a lealdade. Isto pode indicar que Khalil tem dificuldade em criar um sistema de valores consistente em seus relacionamentos. Transição rápida e danos emocionais. No texto, afirma-se que Khalil faz uma transição rápida nos relacionamentos e inicia um novo relacionamento assim que um relacionamento termina. Isso pode sugerir que, quando Khalil sofre danos emocionais, ele imediatamente tenta reparar esse dano com outro relacionamento.
conservadorismo e contradição. No texto, é enfatizado que Eliel é uma pessoa conservadora, mas se comporta de maneira contraditória em seus relacionamentos. Embora se afirme que pode haver mentiras no amor e que a privacidade é importante, existem várias contradições e inconsistências nos relacionamentos de Eliel. Dificuldades nas relações humanas. Há um tema no texto que Eliel tem dificuldades nas relações humanas. Os problemas com Sila e outros colegas mostram que Eliel tem dificuldade em estabelecer relações saudáveis no seu trabalho e no seu ambiente social. Isso pode destacar as dificuldades de Khalil em se comunicar com as pessoas e em manter relacionamentos. Satisfação a curto prazo e vazio a longo prazo. As rápidas mudanças no relacionamento de Eliel e a transição imediata para novos parceiros podem sugerir que ele tende a preencher lacunas emocionais para proporcionar satisfação a curto prazo. No entanto, ele parece ter dificuldade em manter relacionamentos saudáveis de longo prazo. Focando em suas próprias necessidades emocionais, no texto, afirma-se que Eliel tende a se concentrar em suas próprias necessidades emocionais. Comportamentos como transição rápida para novos relacionamentos e manipulação podem ser interpretados como uma tentativa de Eliel de alcançar sua própria satisfação emocional. Falta de inteligência emocional. Um tema relacionado à falta de inteligência emocional de Eliel pode ser encontrado no texto. Problemas nos seus relacionamentos podem sugerir falta de inteligência emocional ou a possibilidade de não utilizarem a inteligência emocional de forma eficaz. A busca pela autorredescoberta. No texto, as mudanças e as rápidas transições no relacionamento de Eliel podem ser um reflexo de sua busca pela autorredescoberta. Isso pode sugerir que Eliel tende a se concentrar em seu próprio desenvolvimento emocional e pessoal. Porém, vale ressaltar que essa busca também afeta outras pessoas e causa problemas em seus relacionamentos. Falta de empatia e falta de foco nos outros. A partir do texto, fica claro que Eliel mostra falta de empatia para com os outros e se concentra principalmente em suas próprias necessidades emocionais. Isto pode indicar que Eliel tem dificuldade em compreender e partilhar as necessidades emocionais dos outros. Não cumprir as expectativas sociais. Pode-se dizer que Eliel é descrito como uma pessoa conservadora, mas as diversas contradições em seus relacionamentos refletem suas dificuldades em cumprir as expectativas sociais. O descumprimento ou conflito com as normas sociais pode contribuir para que o caráter de Khalil se torne mais complexo. Esforço para criar sua própria realidade. No texto, pode-se pensar que Eliel está tentando criar sua própria realidade. A complexidade nos relacionamentos, o desejo de privacidade e várias contradições relacionais podem ser um reflexo do esforço de Eliel para criar uma realidade na qual ele tenta moldar o seu mundo.